pessoal, tudo bom? Então hoje vou estar fazendo lá umas filmagens lá no aeroporto de Navegantes, pouso, decolagem. Eu creio que hoje eu ainda consiga pegar as três companhias aéreas, Azul, Gol e Latam, né? Enquanto o próximo voo não chega, né? Eu tenho marcado aí em setembro para o Rio de Janeiro, parada lá em Guarulhos, na ida, e na volta parada em Congonhas, Navegantes, né? Saindo de Navegantes. Então a gente vai lá filmar hoje um dia bonito aqui no Vale, Vale de Itajaí, aqui em Santa Catarina. Estou agora aqui percorrendo o trecho de Gaspar, da BR-470, aqui tá, como vocês podem ver, estão em obras, né? Creio que não deva durar muito essas obras aí. Tá num ritmo agora acelerado. Já tá tudo aplicado, como vocês podem ver. Tá faixa dupla. Eu acho que esses cavaletes aqui eles colocam mesmo pra... Por causa que o asfalto deve ser novo, né? Eu creio, não sei. Vocês que... Quem conhece aí, coloca nos comentários aí o que vocês acham que é. Então é isso aí. Agora são 2:30 da tarde, é sábado, hoje é dia, nem sei que dia que é um sábado, mas eu boto no dia, boto o dia ali. E é isso aí, vamos lá então, vamos fazer umas filmagens da hora hoje, beleza?
Tô aqui sozinho. Tem mais nada aqui. Olha só a vista que tem daqui. Agora já cheguei beirando as 5h30 já. Agora o próximo voo que vai pousar aqui só 19h45, que é o da Azul, chegando de Campinas. Isso aqui pra mim é um parque de diversões, né? Pra quem gosta também, é um cantinho que eu descobri aí bem na sorte, pra ficar observando. É, quando a próxima viagem não chega, eu tenho programado aí para setembro, para o Rio de Janeiro. Quero ver se eu consigo antes alguma coisa, porém acho difícil. O que eu consegui foi para o Rio, com parada em Guarulhos na ida e em Congonhas na volta. E é isso aí, agora esperar o Azul, 7h30, tá começando a ficar frio, acho que vou até pegar um casaco. E vamos lá, esperar o Azul.